Nossa. Pode falar aí, cara. Mas um danado de um gringo fez a mesma coisa. Ainda ficou dando risada ainda lá no rádio da. É, então, mas é o seguinte, cara, eu gosto de sair por último pra mostrar pros caras que eu consigo catar posição, entendeu? Mas eu nem me preocupo mais em ganhar. Só quando eu penso em ganhar, eu perco. Ah, opa, ó, ó. Ó o Martins Vila aqui, opa! Martim da Vila. É, Martins da Vila é foda, ó. Sempre sobra pra mim. A Vila não perdoa. Pegar agora com esse negócio por hoje. Último nome dele. Agora, se eu insistir, CD promovido. Meu, que bigo.